mudei, conforme eu fui fazendo no vídeo, eu mudei, deixei uma saída só aqui, tá? Então a válvula tá desse lado, o manômetro, tá? E uma saída só. Por quê? Porque ele vai ficar provavelmente parado do lado da bancada e eu vou fazer uma tubulação aqui, tá? Para deixar comprimido na bancada, na mesa para informática, eu vou deixar em todos os lugares para uso geral, tá? Bom, tá aí o compressor, certo? Funciona perfeitamente, tá certo? Um compressor ótimo, tá? Vai me ajudar muito, tá? Para tudo que eu precisar. Funciona muito bem. Deixei para ele carregar somente até uns 110 PSI aproximadamente, tá? Não preciso de mais do que isso, tá certo? Inclusive por causa da mangueirinha de PU, tá? Ela aguenta mais. Só que assim, por segurança, eu vou deixar assim, a válvula de escape ali, a válvula de segurança, ela com 120 ela libera, então eu deixei um pouquinho menos também para deixar tudo em ordem, tá? Então motor de geladeira, perfeito, tá? Tudo perfeito, todas as conexões perfeitas, como eu falei no início do vídeo, as conexões são muito baratas, tá certo? Aliás, a gente pode encontrar usadas, tá? É muito legal. Reservatório, esse é um que eu encontrei no ferro velho, mas eu vou... Então a gente vai criar um outro compressor com motor de geladeira também, com outros tipos de reservatórios, tá? Para a gente transportar, levar para outros lugares, esse também dá, porque tem as rodas, mas é muito legal, vou repetir, projetinho legal, facinho de fazer, bom de fazer e vai ajudar muito. Tem aqui no canal um outro vídeo da reforma do meu outro compressor. Meu outro compressor tem 24 litros, a mesma coisa, só que aquele motor muito barulhento. Então assim, dependendo do que você tá, do horário que você tá, no local que você tá, é muito complicado, tá? Então esse motor, muito legal. Então se gostou do vídeo, deixa um like, tá? Se inscreva no canal caso não sejam inscritos, tá? Compartilhe esse vídeo e comentem, tá? Eu gosto muito dos comentários, respondo os comentários, tá joia? E mais uma vez, obrigado.